my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town. Bom dia, boa tarde, boa noite, galera do canal JR Pescadores Oficiais. Iniciando mais um vídeo para vocês aqui agora. Ó o Ricardão lá, ó. Essa varinha seca aqui dá certo? Sei não, hein. Com a verdinha, acho que é melhor. Pescaria hoje vai ser de lambari no riozinho ali. Já já a gente vai mostrar para vocês ali. É, tem cachoeira. Vamos ver se sai os lambari na ponta da linha aí. Olha o Ricardo. O Ricardo falou que ia fazer a varinha dele na beira do rio hoje. Aí, ó. Não é melhor a verdinha, não? Hã? Verdinha, não? Tá sequinha a ponta aqui, né? A verdinha ela enverga muito aqui. Bora lá, então. O lambarizinho não tem problema. Paisagem aí lá pra baixo, ó. Coisa linda. Aqui era o ciclo. Aqui é onde que o Ricardão cresceu aqui. Sítio do pai dele, da mãe. Quer pescar? Diz ele que tem bastante lambari. Sim, vamos ver se tem agora, né? É. Chegar lá eu quero só ver. Nessa época que nós morávamos aqui, eu morava aqui. O sítio aqui era dos meus pais, agora é do meu tio. E a gente pescava muito. Quando chovia, descia no rio ali pescar. A gente fazia essas varinhas de bambu, cortava ali e descia pro rio pescar. Já faz muito tempo atrás, né? Olha o facão, garoto. Tô com facão, bicho. Aí, segura. Cagada. Quase a gente fica sem pescar. Achei. Aí, ó. Quase. Não, quase nós fica sem pescaria. Eu já vou de bota mesmo. Não tô nem vendo. Olha o anzol de novo solto.
ó. Pai. Cuidado essa isca. Rapaz, tem tudo de mata aqui, ó. E era tudo limpo, ó. Antigamente, nós vinha aqui, lá tem até a marca na pedra, ó. Tinha um pau lá e um embaixo, né? Colocamos e tancava, aqui era tudo limpo. A gente tancava, tava uma represa aqui pra gente tomar banho antigamente. Quando nós era mais novo, rapaz, né? É, hoje, ó, que você vê, natureza fechou tudo, virou mata. Muito bonito aqui. Vamos ver se nós conseguimos pegar algum lambarizinho aqui pra nós mostrar pra vocês, né? Pensa numas minhoquinhas braba. Essa minhoquinha califórnia é um problema. Você não para. Aí, ó. Só um pedacinho, cara. É, vou pegar o primeiro, né? Vamos lá, vamos pôr o primeiro na área. Tô vendo um aqui já, ó. Já tô vendo. Aqui não, pica-pau! Sempre eu pego primeiro, não tem jeito, Ricardo. Pelo amor de Deus, hein? Deixa pra dar um frito, amor. Olha, rapaz. A sorte é do peixe. Muito molinho. Pega a minhoca aí. Olha o tamanho, gente, desse lambari. Olha lá, foi pra vida de novo. Tá aí, isso aqui eu tô achando que eu vou lá buscar minha minhoca. Tá pegando aí.
Olha só. Ai, ai, que bonito. Tira ele, tira ele. E aqui é lambari, gente. Olha o tamanho. Vou mostrar pra vocês mais perto aí agora. Esse aqui não vai escapar por mim, não. Ó. Olha o tamanho dos tambiuzão. Isso aqui é pra levar pra Bianca fritar lá mais tarde pra ela comer. Vocês, porque que a Dayane tá pegando? Pegou minha vara e não quer devolver. Aí, ó. Isso aqui é mais pequeno um pouco. Pessoal, a gente está finalizando mais uma pescaria aí, espero que vocês gostem. Pescaria com lambari, né? É, no riozinho que tem mais lambari, a água está muito limpa, não sai os peixes. De vez em quando sai um piauzinho, mas é coisa rara, é mais lambari mesmo. Viemos aí para matar a saudade do Ricardo. Foi nesse rio aqui que ele viveu a infância dele, né, Ricardo? É. Igual comentei aqui na entancada, tentei a marca na pedra ali. Tem água de pau aqui, cheirada e falando e tancava pra nós tomar banho, que era mais limpo antigamente. Hoje é tá mais assim. É isso aí, pessoal. Então se inscreve no canal aí, deixa o like, compartilha o vídeo aí. Falou, gente. Um abraço. Um abraço. Fica com Deus. Espero que tenham gostado do vídeo. Valeu. I've been all around the globe trying to protect your soul.